tirando foto. Parece que a gente tá de mudança. Embaixo. Espero que essas fotos fiquem bonitas. Ai, apagou tudo. Call of art.
Parei aqui para falar um pouquinho para você, com vocês. Hoje é dia 8 de fevereiro, agora são 9h16 da manhã. Eu tô trabalhando muito nesses últimos dias. Como eu falei para vocês, a área que eu trabalho hoje, na empresa que eu trabalho hoje, teve uma reestruturação. Então eu tenho uma nova coordenação, uma nova gerência e eu tenho mais duas pessoas que são de times paralelos, mas que estão dentro do nosso time para apoiar nas atuações do dia a dia. Isso está me demandando muito mais do que eu imaginava. A gente está reestruturando a área inteira e é uma área bem complexa, né, de integrações e M&A. Então a gente está numa fase de revisitar todos os processos, ajustar pastinhas, recombinar acordos com as áreas. Isso está me demandando muito tempo, por isso que eu não estou conseguindo aparecer tanto aqui para vocês. Já tinha alguns vídeos programados, né? Mas eu não estou conseguindo aparecer tanto quanto eu gostaria. E eu acredito que nas próximas semanas ali, vai continuar nesse formato. E eu estou ficando bem cansada. Hoje de manhã eu acordei 6 horas, mas não consegui levantar. Fui presencial ontem, eu mostrei um tiquinho do meu dia para vocês. Só que eu cheguei exausta em casa, fui dormir 10h30, não conseguia levantar, aí consegui levantar 7h20 por aí, fiz um bloco de treino só, que eu só tirei as fotinhos, vou deixar elas do lado daqui, tomei um banho rapidão e fui trabalhar direto. É uma fase que eu tô gostando, porque eu tô aprendendo a administrar melhor aí meu tempo, minhas atividades. Só que a gente vai ficar sozinha agora, né? Tipo, o pessoal vai entrar de férias, vai ficar só eu e a gerente. Então, pra eu não desequilibrar aqui meus ânimos, né? Não ter ansiedade, não ter nada. Eu desliguei tudo agora. Eu vou fazer uma lista de tarefas do que eu preciso fazer. Eu vou criar um plano dessas coisas que eu preciso fazer. E eu vou começar a executar. Porque aparecem tantas coisinhas no dia a dia que, eu não sei vocês, mas eu acabo me perdendo. E para não deixar isso tomar conta de mim, é hora de parar e se organizar e executar essas tarefas aos poucos. Eu queria muito, assim, muito, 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 editar vídeo, gravar vídeo, dar uma geral na minha casa, quando eu estivesse mais tranquilo, né, igual a rotina que vocês já conhecem. Mas nesses últimos dias não tá dando, então eu tô me esforçando ao máximo para ser a melhor pessoa que eu posso com o que eu tenho agora. Porque se eu quiser virar aquela chave de que eu vou tomar conta de tudo, dar conta de tudo, eu não vou dar, né? Então, um pratinho vai ter que cair. Ou alguma coisa da casa, ou alguma coisa do trabalho também, eu vou ter que deixar para outro dia. Eu vou acompanhar com vocês aí esse processo, vou contando para vocês um pouquinho. Agora é o meu momento de ficar em stand-by aqui nas mensagens, e-mails, e vou entregar aqui e me organizar para conseguir executar o que eu preciso. Então, bora lá! Meia-noite, acabei de chegar em casa, saí para jantar com os amigos, dei uma faxininha no banheiro e agora é a hora de tirar make e dormir, né, gente? Que amanhã eu vou tentar acordar um pouco mais cedo para dar um pouquinho de mais geral na casa que tá precisando.